Augusta's Restaurante, aqui na Avenida Gumercindo Araújo, número 50, Nova Itália. Ali é a Unicamp, ó. Aceita cartão, Marmitex 34425501. Marmitex grande, R$18, come duas pessoas tranquilamente. Self-service, Marmitex, prato feito. Eu não vou entrar, tem restaurante, tá cheio e eu preciso de autorização de todo mundo. Almoço por quilo, self-service, Marmitex, prato feito, disque Marmitex. 34425501. Comi aqui, excelente comida. Tá bom? Augusta's Restaurante, aqui em Limeira, divulgando a revista SOS Prosperidade Limeira. Obrigado.